um aplicativo que reflete a velocidade do veículo no para-brisa. Você só tem que fazer duas coisas. Primeira coisa, deixa eu diminuir aqui, você tem que ligar o GPS. Então simplesmente você vem aqui, ativa o GPS, vai na Play Store, baixa esse aplicativo aqui chamado Audiologram. Ele tem duas versões, a mais atual e uma antiga. Vamos testar a mais atual, vamos lá. Está carregando. Ele tem algumas propagandinhas chata. Você vai clicar em Start. Antes é bom lembrar. Interessante você aumentar o brilho da tela para que ele reflita melhor. Eu vou aumentar no máximo aqui. Vai ficar bem intenso. Tem quatro cores: branco, vermelho, azul e um verde alaranjado. Eu vou escolher o branco. Agora a gente vai ver se vai funcionar. Durante o dia não funciona muito bem, mas à noite vamos lá. Lembrando que o vidro não tem nenhuma película. Funcionando. Dá para ver nitidamente a velocidade. Ele tem uma tarja de propaganda. Mas funciona perfeitamente. Uma dica que eu dou para vocês é aquela propaganda chata que ficava na parte superior do aplicativo. Eu desliguei a conexão de dados e ele sumiu. Então ele fica muito mais limpo, não incomoda mais. Esse aplicativo é interessante para viagens, pois eu não preciso ficar olhando para baixo toda hora, todo instante, para ver que velocidade que eu estou. Então eu fico muito mais confortável. A condução do veículo fica muito mais confortável do que se eu tivesse preocupado olhando para baixo no velocímetro. Olha para você ver, ó, para baixo, para-brisa, para baixo, para-brisa. Então, isso gera mais conforto, você fica menos tenso ao dirigir. Lembrando que ele tem um delay de aproximadamente 2 km/h, mas à noite, onde o reflexo do smartphone no para-brisa sem nenhuma película é muito boa, você não tem que fazer nada, somente posicionar seu smartphone em cima do painel do seu veículo. Olha, o smartphone está em cima do painel, sem qualquer outro acessório, já funciona perfeitamente. O Audiologram, muito bom aplicativo. Quem gostar, comenta aí.